O chefão. Conde de Monte Cristo. Enrolado. Conde. Fala. Pode ir? Yeah. Olá, meu nome... Ah, deixa eu falar. O complicado. Especialista. O melhor que nós temos. Estuda. O melhor que nós temos. Zé sabe. O equilibrado. Zé Graça. Chefe. Coordena. Graça. Desenrolado. Esquentadinho. E eu gosto demais. Ah. Ai, vizinho. Nada. Jesus. Zé Dretinha. Um deserto. Fome. Soneca. Soneca. A princesa de Wakanda, né, amores? Ah, ai. Beijo. Zé Bagunça. Bagunceiro. Baguncinha. É, Zé Bagunça, né? T'Challa, brother, né? Baguncinha. Quando eu tinha 2 anos, eu ganhei uma bateria. Eu pedi pro meu pai uma bateria daquelas de crianças, né? Só que ele me deu uma bateria profissional com 2 anos. Pra mim, né? E é pra ele comprar uma bateria pra ele. Tinha uns 5, 6 anos, eu já tocava, mais ou menos. E de 9 para 10 eu comecei a tocar na igreja. 3 anos depois, o Gabriel, meu irmão, começou a tocar baixo também. Eu via meu irmão tocando bateria na missa, e aí eu queria participar de alguma forma, só que tipo, já tinha um cara que tocava violão, já tinha um cara que cantava, tinha um cara que tocava guitarra. Aí eu falava, tipo, o que tá faltando para eu entrar? Aí falaram assim, ó, não tem quem tocar baixo. Aí eu falei, vou tocar baixo, entendeu? Nem sabia o que era baixo. Aí foi lá que eu conheci o Juninho e o Lucas, que era meu primo também, que tinha começado a tocar. Eu comecei a aprender a tocar violão, os meus primos, o Felipe e o Gabriel, eles tocavam já, o Felipe bateria, o Gabriel baixo, então eu via que o Léo achava muito demais. E aí uma vez a gente conversando, a gente até brincou de fazer uma banda, quando eu comecei a aprender. Aí eu lembro que o Juninho veio de um lado e o Lucas veio do outro, cada um querendo formar uma banda. Eu peguei e falei assim, ah, vamos unir o último agradável, né? Vamos fazer tudo uma coisa só. Então ali começou a nascer a primeira base, eu acho, que do Senhor Menino. E aí surgiu a ideia dos meninos de montar a banda. Aí tinha o cara que tocava violão, tinha o cara que tocava bateria, tinha o cara que cantava. Aí eu falei assim, nossa, tem baixo também, né? Ah, o Gabriel, entendeu? Eu fui porque eu era o primo do Lucas, era o irmão do Felipe. E bom, o Senhor Menino começou lá desde trás, era... visto como um ministério de molecada, vai, molecada, vamos dar uma chance pra molecada, né? Então a gente foi tocar no Festival de Música de São Miguel. Lá ia ter muita banda e muito ministério, assim, com bem mais experiência que a gente, que tocava muito melhor que a gente. A gente não queria saber se a gente ia ganhar o festival ou não. Pouco antes tinham chegado na gente e falado que era pra gente não ficar triste se a gente perdesse, porque tinha muita gente melhor que a gente lá. E que a gente tava começando, então provavelmente a gente ia perder. Mas aquilo veio como uma faca no nosso coração, mas a gente realmente não tava lá pensando em ganhar. O Gabriel, que na época era o mais novo, que eu acho que ele tinha 12 anos na época. 11 para 12, por aí. E aí eu ficava com muito medo, porque a gente ia tocar nos lugares, tinha muitos caras que já tocavam fazia muito tempo, e a gente molequinho, novo e maturo. Ele ficou super nervoso quando ele ouviu isso, tadinho. Triste e tal, e ele rezando, saiu uma passagem para ele. E aí eu tava tipo chorando, que eu não queria tocar num lugar. E aí eu comecei a rezar e Deus me deu uma passagem que falava assim, que Deus, ele exalta os humildes e perscruta os soberbos. E aí foi um momento que eu percebi que, tipo, não é... A gente tem que estudar, tem que ter qualidade, mas é o amor que eu dou para aquilo que eu faço, sabe? Pra obra de Deus, que vai valer mais, entendeu?
Então a gente entrou antes de tocar no festival, no Santíssimo, a gente rezou, a gente subiu pra tocar e foi demais e tal. Depois que a gente acabou de tocar, assim que a gente acabou de tocar, a gente desceu e a primeira coisa que a gente fez foi descer, foi ir pro Santíssimo rezar. E quando a gente chegou lá, foi engraçado que o rapaz falou, né? Depois que saiu uma passagem pra ele, que é: Deus exulta quem os agradece. E aí o rapaz falou que a gente foi o único ministério naquela noite que tinha ido ao Santíssimo visitar antes e depois de ter tocado. E aí aconteceu que nosso ministério, acima de qualquer expectativa, pegou o segundo lugar. E pra gente o segundo lugar foi como se fosse o primeiro. A gente não esperava, na verdade, pegar lugar nenhum. E aquele foi o dia que a gente entendeu que não importava pra quantas pessoas a gente fosse tocar ou se a gente tava sendo a melhor banda do mundo. O que importava era a gente estar fazendo aquilo porque a gente acreditava naquele Deus que a gente estava cantando. A gente acreditava naquela alegria que a gente queria passar. Essa molecada é sonho de Deus. Nosso ministério passou por várias mudanças desde então. A gente quis assumir outros carismas, a gente se perdeu no meio do caminho. A gente quis se igualar muito a outros ministérios. No nosso coração a gente sempre soube qual era o nosso carisma. Que é evangelizar através da alegria. Alguns membros do nosso ministério foram saindo com o tempo, pelos motivos de cada um deles. E eu sempre gostei muito do Senhor Menino, sabe? Desde antes de eu entrar, eu acompanhava ele, sempre via as coisas no Facebook, sempre assistia os shows, mas nunca pensei que ia fazer parte. É, bem, né? A música sempre foi algo presente na minha vida, desde a infância. Eu vivi em meio musical desde quando eu era criança. Eu fiquei um pouquinho mais jovenzinho, quando eu tinha uns 10 anos, eu fiquei apaixonado pelo rock. E por causa disso eu quis começar a aprender a tocar guitarra. E mal eu sabia onde isso ia me levar um dia. Fui estudando, treinando, sempre sozinho e tal. Mas eu queria tanto ser o Slash, era meu sonho de vida ser o Slash. E eu vendi meu PlayStation 2 pra comprar aquela primeira guitarra. Só que Deus muda os nossos planos, né? Quando eu tinha 15 anos, em 2013, eu tive meu encontro pessoal com Deus em um retiro. E aí mudou tudo, sabe? E eu comecei a ver que dentro da igreja tinha muito músico e músico bom. E eu falei, nossa, que legal que evangelizar através da música. Eu também quero poder fazer isso um dia, sabe? Porque eu tinha sido tocado pelo amor de Deus, eu queria retribuir à igreja de alguma forma. Aí eu comecei a estudar guitarra, né? Comecei a fazer aula. E todo dia, no final da tarde, eu sentava no meu quarto, pegava o meu jersey, né? E eu sempre conversava com a mamãe, né? Com Nossa Senhora. Eu falava, mãe, me dá uma chance de evangelizar através da música. Eu tô me preparando, eu tô fazendo a minha parte, né? Santo Inácio de Loyola fala, né? Faça tudo como se tudo dependesse de você, sabendo que tudo depende de Deus. E eu fiz a minha parte, fui treinando, praticando, mas pedindo a Nossa Senhora que ela me desse um ministério pra eu poder evangelizar através da música. Isso demorou 2 anos, mas no final de 2015, em dezembro, o Felipe veio conversar comigo após um show do Eugênio Jorge. Ele me falou: ó, a gente tá precisando de um guitarrista novo, eu sei que você toca, mas a gente vai fazer um som algum dia, hein? E aquele dia foi incrível pra mim, porque eu vi que aquilo que eu pedia pra Nossa Senhora aconteceu realmente. Eu vi pela primeira vez a chance de eu evangelizar através da música, porque eu tava retribuindo a igreja realmente com um dom que Deus tinha me dado. Eu vi minha oração ser atendida. Chegou certo dia que a gente assumiu nossa identidade de vez. Nosso sonho era tocar Pescador de Cristo com snorkel, máscara de mergulho, com tudo que podia ter direito. E todo mundo achava que isso era a maior bobeira do mundo, se a gente fizesse isso. A partir do momento que a gente foi lá, a gente tocou Pescador de Cristo, por exemplo, colocando a máscara, a galera rachou o bico. E aquilo fez a galera ficar mais próxima da gente e começar a entender, talvez, qual era essa alegria que a gente sentia. Porque eu tava num momento da igreja onde eu tava abandonando tudo, já não queria fazer mais parte de nada. E recebi um convite pra ir ver eles tocando na esquenta domingueira. E eu vendo eles tocar, aquilo lá acendeu minha chama novamente na igreja. Me deu vontade de fazer aquilo. Mas sem falar nada, né, pra ninguém. Foi quando o Gabriel veio conversar comigo e falou, brincando assim, ah, um dia você podia tocar com nós. E eu levei aquilo a sério. Fiquei com aquilo na minha cabeça e depois vieram falar mais uma vez. Quando eu mandei uma mensagem, me convidaram pra tocar junto com eles. Tava precisando também. E agora a gente tá com esse carisma aí de Senhor Menino que eu gosto demais, que confirmou ainda mais esse carisma que a gente já sentia no coração quando entrou o Christian e o Leandro e agora a Angélica. Eu cantava com o Leandro lá no grupo de oração da nossa Comorosa. Eu tava sentada e ele tirou uma foto minha, mandou no grupo dos meninos e
ficou falando, tipo, nossa, olha essa daqui, é o que faltava no nosso ministério, pá. E, tipo, sem eu saber. Aí, tipo, começou aquela enxurrada de mensagens e tal. E depois de um tempo, eles falaram que eles já estavam rezando por uma menina. E eles rezaram e Deus só mandou. Mano, a gente zoa muito, a gente zoa muito. Surgiu essa ideia de por que não a gente fazer um humor dentro da igreja? Um humor sem palavrão, sem falar besteira. E aí a gente tá fazendo aí, cara, esse humor muito louco. Que vocês possam realmente rir muito com a gente, perceber que a igreja não é lugar pra gente triste, sim pra gente feliz. Porque é o que a gente tem que ser feliz, gente. É o meu carisma, sabe? Propagar esse Deus, esse Cristo que não é chato, sabe? Que a galera tem uma ideia muito errada de Deus, uma ideia muito errada de Cristo, que Cristo é chato, Cristo não pode fazer isso, papapá, cristão não pode rir. Cristão pode rir, sim. Cristão pode dançar, sim. Cristão pode pular. Cristão é feliz. E essa é a minha alegria, assim, sabe? E quem diria que eu ia acabar vivendo tanta coisa que eu vivi, sabe? Todos os momentos bons, difíceis. Senhor menino, né? Vide, menino Jesus. A criança tem o dom de levar a alegria, a ingenuidade, né? O sorriso. A criança leva isso. Se eu tô na igreja hoje, é graças a eles. Se não fosse eles, eu não sei o que seria de mim, onde eu estaria hoje. E o cara olhou pra mim e disse assim: todo aquele que Deus quer santo, ele dá os anjos. Então, na minha história, o senhor menino representa tudo, é a minha salvação. Acredito que o Sr. Menino é uma família para mim, é um círculo de amizade ali que eu nunca tive. Eu amo esses meninos, eu amo fazer parte de tudo isso, eu amo nosso ministério, nossa, eu amo demais nosso canal. Nosso primeiro logotipo foi esse aqui, que eu e o Lucas fizemos, né, na ingenuidade, porque éramos crianças, e fomos até acusados de heresia, pois é. Falando que a gente era herege porque tava colocando um molequinho na cruz. Depois a gente mudou o logotipo. E também quando a gente reza no Espírito Santo, muita gente sente vontade de chorar, sente uma vontade de gritar, tipo, eu sinto uma felicidade que me dá uma vontade de rir, de abraçar os outros e que às vezes eu até fico com medo de eu ir em algum lugar e os caras veem eu rezando da risada, fala só o cara não tá levando a sério. Mas não é, porque tipo, esse é o meu carisma, entendeu? De dar alegria. Então, quando eu tô rezando, eu sinto feliz. Eu acolhi o carisma desse ministério, assim como o ministério acolheu, me acolheu junto a ele. Que frase bosta que eu fiz, então. Eu sei que o Senhor Menino realmente é um projeto de Deus, e eu sou muito feliz e muito grato a Deus por fazer parte desse projeto, de levar a alegria que é ser de Deus. O que você acha do Lucas? Angélica? Christian? Gabriel? Felipe? Você? Valeu, obrigado pela entrevista. Obrigado.